Olá pessoal, muito boa noite. 20 horas e 4 minutos, horário de grão curso, dia 16 de abril de 2023. Seja muito bem-vindo a mais um Domingão do Merelão, aquele programa que, nos domingos à noite, ultimamente quase nenhum domingo mais, eu estou aqui para dar uns catiripapos em vocês, para colocarem vocês para estudarem realmente, para serem aprovados no seu próximo concurso. E o tema de hoje tem tudo a ver com isso, né? O que fazer para ser a aprovado o mais breve possível. Então nós vamos bater um papo aqui, vou dar algumas dicas aqui de estudo para vocês, mas vai ser mais voltado em bate-papo realista, cru, não estou aqui para enganar ninguém, do que realmente de técnicas, mas como eu falei, vários, vários bizus aí de como estudar eu falarei. Deixa eu falar aqui rapidinho, ó, boa noite, boa noite, você faz, Islã, Dudu, Alex, Suzana... Igor, quando reler uma aula do início ao fim, é verdade que só devemos ler uma vez concurso Carreiras Jurídicas? Igor, rapidinho. É, não, para você ler mais de uma vez algum assunto, é só se algum assunto pontual, né, aquele que realmente você não pegou legal, daqui a uns meses você precisa dar uma revisada. Agora, ficar lendo o mesmo material duas, três vezes, isso aí, não, pelo amor de Deus, faz isso não, tá? Era, Daniele, essa live tem tudo para ser mais tópico de costume. Obrigado, faz, Vamos lá, vou tentar. Bianca, Angelina, Angelina de Salvador, Terrinha Boa, Valéria, Igor, o que fazer após já ter estudado uma matéria inteira, ficar revisando por questões eternamente, não, não é só questão, né? tem que ter muita, as matérias tem muita decoreba também para você ficar, tirando exatas, né? para você ficar decorando ali, e se, se uma matéria você já tá saturado dela, e as outras, você também tá, vai para as outras, Robin Hood, tira do pobre e dá pro rico, é... Angelina, quero saber o que estou fazendo de errado no simulado. Passo 50%. Ih, a gente precisava conversar mais tempo sobre isso. É, você faz. Estou necessitado. Minha ideia é me preparar sem atropelos, mas de uma forma que seja o mais breve possível. Penso em umas variáveis difíceis de equacionar. Vamos conversar sobre isso. Heloísa. Débora. e Débora, estou te devendo um livro, hein? Você ganhou lá no sorteio. Não mandei ainda. Vou mandar. O teu pacote está aqui na minha frente. Eu só não consegui é o correio. Beleza, Pedro. Edmauço. Olha Edmau, o isso aí. Vitor. Charado meu filho, Gui, charado meu irmão. Ih, tá de chará aqui, Lauriana. Então, pessoal, vamos lá, né? Vamos começar aqui então. Mais um Domingão no Merelão. O que fazer para ser aprovado o mais breve possível? Ranieri, de terrinha boa também, Fortaleza. ou terrinha maravilhosa. Bianca, fala sobre os concursos. Auditor Fiscal Trabalho, Já gestor fazendário BH, CGM BH, é, é, a controle, controladoria, controladoria Geral do Município BH. Isso eu não sei de nada, não. Qual deles está mais quente? Ixi, não sei não, Bianca. Não sei qual que está mais quente, não. É, vamos conversar aqui então, pessoal. Como eu falei, eu não estou aqui para enganar ninguém, né? Eu não estou aqui para vender fórmula mágica. Então a gente vai bater um papo sincero aqui para a gente conversar sobre esse assunto aí, né? O que fazer para ser aprovado o mais breve possível. Agora, o que é esse breve? É 2023 ou é 2024? Vamos conversar sobre isso. É, vamos lá, pessoal. Deixa eu pegar aqui o PowerPoint e colocar aqui para vocês, ó, o que fazer para ser aprovado o mais breve possível com esse caboclo aí, tá? Algumas informações aqui, pessoal, vou ter que passar que é realmente mais básicas e tal, mas depois a gente vai aprofundando, tá? É normal esse tipo de coisa, porque eu não sei em que nível que você tá no mundo dos concursos, se você tá uma semana ou 2021, <laughs> não sei, não faço ideia. Então, a gente tem que dar uma conversada aqui nivelando por baixo no início, tá? É normal isso. Toda semana tem muita gente começando a estudar, né? Primeira coisa, colega, se você tá assim desesperado, ah, essa live é tudo para mim, eu preciso ser aprovado o mais breve possível e tal. Vamos lá. Como é que tá a sua situação, ops? Do cascalho, do dindim, money, pila? Como é que tá aí? Tá desesperador? Tô ferrado, boleto vencido, cobrador me pegando. O bicho pegou realmente? Então você tem que jogar baixo. Você tem que jogar baixo. Você tem que pegar concursos menos difíceis para você fazer. Entendeu? Você vai ter que ir numa, num correio, dependendo da tua saúde, área policial, área policial baixo. Polícia civil, polícia militar, são concursos com milhares e milhares de vagas, por exemplo, São Paulo. Só esse ano o PM acho que são 5 800 vagas, sei lá. E polícia civil também anunciado aí mais sei lá duas mil, mil e vagas para um mil e tantas vagas para outro cargo e tal só em São Paulo. Alex tá doido de é policial em São Paulo é muito perigoso capital né? Campinas você precisa para capital custo de vida muito alto. Você tem que entender o seguinte, quando você vai para um estado a tua remuneração é a mesma no estado inteiro. Concurso federal também. Então para que você vai se ferrar num lugar de custo de vida alto? Ah, não, eu sou de São Paulo, capital. Tenho que ficar aqui. Por que tem que ficar aí? Você não pode ficar numa cidade a uma hora de distância, como eu, em Jundiaí, que não é tão mais barato assim, mas pelo menos já é muito menos estresse. Uma coisa é você ser policial em Jundiaí. Você vai pegar em encrenca, mas muito menos que em São Paulo. Entendeu? Então, assim, às vezes o nome, assim, meu Deus, Polícia do Rio de Janeiro, meu Deus, o Rio de Janeiro. Vai pro interior do Rio, é? Você não precisa. Vai ter encrenca? Vai. Mas não é. Tu não vai ter que subir o, onde eu nasci, o morro do Dendê lá na Ilha do Governador todo dia. Não vai ter que encarar aquela encrenca gigante ali. Só que a área policial tem um problema ali da, da parte física. Às vezes tem limitação de idade, né? Também tem a parte física, a parte de saúde que reprova em geral. Né? Então aí depende aí de cada um se você tem condições ou não. Mas a verdade é que se você tá desesperado, você tem que tentar um concurso menos problemático para você. O INSS foi uma chance. Só que teve, não vai ter outro por agora. Até nomear essa galera, até reclassificar a galera, mais gente, lá os excedentes, entendeu? Vai demorar para ter outro. Aí, BGE, tá vindo aí. Correio também. É uma chance de você manter aí uma, uma, um salário aí por um tempo, um concurso que seja um concurso escada para você. Você fique um tempo nele, até você ser aprovado em um melhor. Ou se já for suficiente para você, maravilha, fique por lá. Mas a verdade é que se você tá muito desesperado, ah, eu tô desesperado, eu vou fazer fiscal do trabalho. Porra, tu tá de sacanagem, né? Desculpa o um palavrão, mas tu tá zoando, né? Tu tá pegando um troço jogando lá, pum. Ah, eu, eu tô afim de escalar uma montanha, eu vou começar pelo Everest. Porra, não tem, tem como tu fazer isso, colega. Entendeu? Vai mais baixo. Primeiro escala ali umas colinas de 100m de altura, depois tu pensa no Everest. Entendeu? Então, você tem que ver muito assim, escolher concurso, Depende muito da sua época, como é que tá o cascalho, pressão familiar, é, é a profissional, você tá num trabalho que tá para te mandar embora a qualquer momento, ou um trabalho estressante demais, com um chefe mais filho da mãe do planeta, você não aguenta mais, tá tomando remédio, não consegue dormir, então tua situação está numa parte, numa área jamais desesperada, aí você tem que pensar em outra coisa. Outra coisa é, você fala, não. É claro que eu quero passar o mais rápido possível, óbvio. Ninguém gosta de ficar estudando, não tem isso, né? Só tu for doido. Ninguém gosta de ficar estudando. Eu gosto de brincar com meus amigos, ir para churrasco, pra praia, ver Netflix, qualquer meleca. Até tomar injeção na testa é melhor do que ficar... É, é melhor do que ficar deitado numa cama de prego do que sentar numa cadeira estudando. Entendeu? Então, claro que você sempre tem pressa. Mas você tem que ver quais são as suas condições e ver ali qual o passo que você pode dar. Se você já tem uma condição... Pô, eu tô aqui numa polícia, eu tô... Correio, tô no INSS, IBGE, alguma coisa assim, pô, eu já posso, pô, eu tô respirando, eu tô respirando. Meus boletos aqui, se tu não for doido, tu não vai fazer boleto maior do que tu pode pagar, né? Meus boletos aqui eu tô conseguindo pagar, tô conseguindo levar, agora, opa, agora que eu já tô respirando, agora eu vou olhar para cima. Se for o caso, se você não quiser, se quiser se aposentar lá, beleza, sem problema nenhum. Se não, você fala, não, agora eu vou pensar em alguma coisa maior. Eu acabei de ler uma notícia no Correio Brasiliense que vão ser três pacotes de concurso esse ano. Né? Isso já tinha sido anunciado há uns dias. O primeiro pacote agora, se não me engano, vão ser 8.500 vagas. Eu já vir um monte de vagas aí esse ano. O que vocês vão ter de concurso? Justiça Eleitoral Unificado é o concurso que mais vai se falar no Brasil este ano. Né? Quase todos os TRL se juntaram para fazer concurso. É uma grande opção. Outra opção. Correio, que eu já falei. Polícia Civil, Polícia Militar. Já falei? É, agências reguladoras federais. Nós temos 11 agências federais. Anvisa, NAC, Anatel, essas 11 aí, ANM, ANA, é, sei lá, tem 11 aí para você. Esse ano vão ter aí alguns concursos de, de, de agência reguladora federal. Tem vezes concurso que vocês não estão muito de olho. Por exemplo, acabou de abril ou anunciar ou abrir já, é, duas agências reguladoras em Brasília. A tal da Avas, Agência de Vigilância Ambiental e Sanitária, acho que é isso, e a ACS, que é o Agente Comunitário de Saúde. Pô, vai ganhar ali seus cinco pau, dá com pau. Pô, Alex, mas eu vou para Brasília? Vai, ué, vai, se não tiver opção melhor, você vai, você vai ver com cinco pau lá, ué. vai ter que ser isso. Brasília, ó, psh, chove concurso. Tu abre de manhã a pia para escovar o dente, isso é um edital, assim, de dentro da torneira na tua cara para você fazer. É Brasília, é o mundo dos concursos aquilo ali. Mas agora com esse governo federal que tende a fazer muito concurso, muita coisa concentrada em Brasília. Às vezes você tem um concurso menos difícil assim, que chama menos a atenção da galera, mas ali dá uma grande chance para você começar. Depois, eu te falei, você já tem ali só. Já dá para respirar um pouquinho. Agora eu vou sonhar mais alto. Se você já tem um colchão para sonhar mais alto, beleza, já sonha alto direto. Eu, eu comecei a estar para concurso com 21 anos. Eu era filhinho de papai. Tava no meio da faculdade. Meu pai e minha mãe, se eu estivesse estudando, eles não me cobravam nada. Eles me... Porque para meu pai e minha mãe, assim, se eu estivesse estudando ou trabalhando, dá no mesmo. Eu Não era aquela coisa assim de, ah, você é vagabundo, você está em casa, não tá... Não, nunca teve isso Meu porque meu pai foi muito pobre. E ele venceu na vida, pôde dar uma vida legal para os quatro filhos, graças a ter passado em um concurso. Então, por isso que ele conseguiu dar uma vida boa para gente. Então, eu era filhinho de papai. Então, eu pude chegar aos 21 anos de idade e falar assim: Olha, quer saber? Eu vou fazer concurso para fiscal. Meu pai me falou: Não, pode estudar. Eu te vendo estudando? Pode ficar aí cinco anos estudando, não tem problema não. Eu ficava em casa estudando. Minha única obrigação era na padaria, às quatro da tarde, buscar pão. Lá no Rio Bisnaga. Antigamente enrolava em papel de pão. Um papel cinza, um papel áspero, cinza. Vocês que são novos não, não lembram disso, não. É, hoje em dia é saquinha, sacola. Antigamente tinha um papelzão grande que nem rasgava, enrolado, fazia dois emboladinhos, assim, igual uma bala Juquinha, e te dava lá para levar o pão. Era a minha única obrigação era buscar bisnaga às quatro da tarde. Então eu podia fazer isso. Mesmo assim, eu fiz concurso de nível médio. Eu fui técnico de finanças e controle por uns meses. Trabalhei como ensino médio. Pedi exoneração, que na época pagava muito mal, não ganhava igual oito mil, igual ganha hoje. Na época, eu ganhava um salário mínimo, eu pagava para trabalhar. Cheguei para meu pai e falei, pai, não tá legal esse trabalho aqui, não. tô me ferrando, eu não tô conseguindo encontrar tempo para estudar para concurso. Mas falei, meu filho, larga, larga, eu te sustento. Então eu tive essa condição. Eu fui filhinho de papai nesse ponto. Agora, você, eu não sei qual é a tua situação. Então, dependendo da tua situação familiar, você não vai poder fazer o que eu fiz. Você vai ter que falar: olha, quer saber? Eu preciso sair desse sufoco. Mesmo essa ideia de sair desse sufoco, você precisa de uns meses estudando, não tem concurso que você passe com poucos meses de estudo, você vai ter que levar uns meses estudando, aí até pô, passar, às vezes tem mais de uma fase, é até ser nomeado, a área policial demora pra caramba, né? que vem exame físico, leva um ano pra, pra entrar. Mesmo assim não dá. Se você tá desesperado mesmo, muitas vezes o concurso não é para você ser aprovado agora. Você tem que arrumar um jeito de pagar seus boletos. Arrumar um trabalho aí, vender um brigadeiro no sinal, fazer alguma coisa para você conseguir ganhar um troco para se manter. Porque concurso não é uma coisa assim, raramente, raramente mesmo, é uma coisa de curtíssimo prazo. Ah, vou começar hoje, eu para pra concurso, vou, amanhã sai uma inscrição, vou lá, faço, passo, acabou. Não é isso. Não é tirar carteira de motorista, sabe? Você vai lá, faz um pouquinho de aula lá no Detran, tem prova toda semana no Detran, faz lá umas aulinhas na autoescola, beleza, passou, já tá dirigindo. Não é isso não, galera. Você não sabe quando vai ter prova, pode demorar pra caramba, pode ter a prova é a maior chance óbvia de você não passar do que passar. Passar é exceção, a regra é não passar para todo mundo. Entendeu? Então, <coughs> cuidado com esse tipo de escolha que você vai ter. Só que olha para as opções. Às vezes a gente está ferrado e a gente está olhando para uma coisa que está acima da nossa capacidade agora, de tempo que você tem para estudar, de prazo que você precisa ficar estudando até ele. Por exemplo, um auditor de trabalho. Muito provavelmente 95,82% de chance de tá, de ter edital este ano, autorização pelo menos e tal. Vocês já viram o tamanho do programa do auditor fiscal do trabalho? É maior do que um auditor da Receita. Você não estuda aquilo em menos de um ano e meio. É muito estudo, é muita coisa. Então você que está começando a estudar agora, ah, vai ter auditor fiscal do trabalho. Esquece, colega, você perdeu. Não tem como. A não ser que esse concurso seja adiado adiado para caramba! Role lá no meio do ano que vem em diante quem sabe você ralando muito a partir de agora você consegue encarar mas não deve ser isso que vai acontecer deve acontecer antes só que ah vai para a área fiscal tem diversos outros concursos que acontecerão ao longo do tempo sempre acontece entendeu então você tem que ver para onde você vai esse esse governo agora vai fazer um monte de concurso para ministérios anunciou já Ministério de Ciência e Tecnologia essa semana mesmo já anunciou outros ministérios haverá concurso que não tem concurso há muito tempo Entendeu? Então, é, é, é. não estou fazendo juízo de valor, este governo tem por tradição inchar a máquina pública e vai fazer isso de novo, vai inchar. Entendeu? Então, melhor para você que é concurseiro. Para o país, se é melhor economicamente, se não é, aí é outra história, Eu não estamos aqui para discutir política. Para você que é concurseiro, é bom, porque vai inchar a máquina, vai ter muito concurso então cabe a você olhar um concurso que dê para você encarar agência reguladora federal por exemplo é bem mais bem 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 mais difícil de passar do que esse que eu falei do Distrito federal só que aí você vai entregando 15 18 20 não vai entregando 5. galera assim é, é, a remuneração é maior o concurso é mais famoso então é mais difícil de passar é, é, tribunais de justiça caramba pessoal tribunal de justiça São Paulo só agora abrindo aí agora São Paulo Minas, Bahia, tem alguns outros ali do Nordeste também. É concurso pra caramba, é. são vagas pra caramba. Encara esses tribunais de justiça. Ah, eu queria esse tribunal eleitoral unificado, ganha mais e tal. Vai ser mais difícil. Vão ser menos vagas ali na hora que você exprimir, Quantas vagas o tribunal unificado vão ter para São Paulo? Bem menos que o TJ São Paulo. Muito menos. E vai ser mais difícil. Maior concorrência. Então, abre o leque, dá uma olhada do que, que você pode fazer pros lados também. Ah, concurso fiscal, controle, concursos jurídicos. Pô, é claro que são pô, a meca de muita gente, e seria um sonho para muita gente. Mas às vezes tá mais lá na frente esse sonho, não para agora. A gente tá fazendo uma live, o que é para ser aprovado o mais breve possível. Não, Alex, eu já tô estando um ano a dois. Beleza. Então, aí é outra coisa que você vai ter que fazer para encarar um desses concursos aí de fiscal. Quarta-feira passada. Não, quinta-feira. Foi. Três quatro dias atrás eu fiz um concurso aí, como melhorar seu desempenho em concurso da Cephas, fiscal estadual. Para quem não sabe, eu sou fiscal do estado de São Paulo há 17 anos, praticamente. Então a ler uma coisa mais específica hoje, aqui é um bate-papo nisso. regra geral, galera, assim quanto maior é a remuneração, mais difícil é de passar. Isso é, é uma regra que vale para 95% dos concursos. Quanto mais paga, maior. A, a, é, mais difícil é de passar. Porque tem um monte de gente que já é servidor, que está estudando para ele. Tem gente que tem uma boa formação e que vai fazer esses concursos. Convenhamos, um cara é formado no imi ITA. Ele vai fazer prova para o INSS? Mas não vai. Não vai. Ele tem emprego de sobra ganhando muito mais do que isso. Ele não vai. Entendeu? Então ele vai direto. Pô, o cara fez uma formação boa, um militar, fez imi uma escola militar, ou fez uma faculdade forte ali de engenharia uma pública de engenharia, ou de computação, ou de odonto cursos assim, que foram mais difíceis de ser passar desde a época do vestibular essa pessoa não tem desemprego praticamente, entendeu? Então ela vai mirar concurso mais difícil, então a concorrência é mais qualificada e a remuneração é maior, então precisa de mais tempo a passar Alex, eu não fiz, eu não fiz escola militar eu não fiz engenharia na federal, eu não fiz eu sou formado em, em corte e costura na Unisquina, tudo bem você só vai ter um tempo a mais para se preparar para poder encarar esse concurso no futuro. Tem um monte de amigo fiscal que fez faculdade uni Não vou nomear nome que que existe para não ofender ninguém. Mas teve mais tempo para chegar até um nível que dava para competir com vaga. Então você tem disciplinas mais difíceis. Não é ah, direito condicional, direito condicional cai para TJ e cai para o TCU. Uhum. Quem te falou isso? Não, tá lá, cai nos dois. Uhum, uhum. Um cai a equação do primeiro grau, o outro cai a equação, igual cai na prova do ITA. Entendeu? Um nível muito maior. É um programa muito maior, é muito mais difícil, as questões são mais difíceis. Entendeu? Então, assim, são, é um nível maior de complexidade das disciplinas. É, é, as disciplinas são muito maiores. Entendeu? Então, assim, tudo vai galgando de acordo com o tamanho da remuneração. Uma carreira de maior status. Eleva a remuneração, a remuneração é alta, por quê? Porque é uma carreira mais importante, é uma carreira mais importante, fica meio feio falar, mas uma carreira realmente mais, mais estático mais responsabilidade, que requer um, um trabalho mais complexo, entendeu? Então a remuneração vai ser maior. Alex, o que é concurso difícil? É auditor fiscal, tribunal de contas, ou auditor fiscal de receita, é, é, ou fiscal do trabalho, é, Banco Central, Magistratura. É, dona de cartório, né? titular de cartório, esses últimos dois aí, para quem é formado em direito, aí ah, são é concursos mais difíceis. Responsabilidade maior, maior status, maior remuneração, vai ser mais difícil. Não tem jeito. Então você tem que ver, assim, ah, Alex, você está me desanimando. Não, não. São só épocas da sua vida. Se dá para você encarar agora, beleza, um monte de gente tá passando aí para fiscal, para controle, para juiz, toda hora. É só, são só pessoas que precisaram de mais tempo para amadurecer para poder encarar um concurso desse. Normal. É, é, Alex, dá para eu passar? Dá para eu encarar esse concurso e tal? Faça uma conta simples. Você tem a assinatura do GRAM, certo? Se não tiver, amanhã de manhã vai ter uma baita de uma promoção aqui. Mas vamos lá, você tem uma assinatura do GRAM. Entra lá no curso desse concurso que você quer e veja lá quantas páginas de PDF tem. Soma o número de páginas de PDF que tem das matérias que você tem que estudar para esse concurso. Quantos minutos você leva por página para estudar? Uma média de 4, 5 minutos? Hum, então tá. Ah, então eu tenho aqui 10 mil páginas de PDF. Uma média de 4 minutos por página. Então dá 40 mil minutos. 40 mil minutos dividido por 60, você vai ter umas 670 horas de estudo. Só para dar uma estudada nos PDFs. 670 horas. Quantas horas você está estudando por semana? Ah, eu estou estudando umas 30 horas por semana, beleza. Então você vai ter umas 22, 23 semanas aí. A gente está falando de uns 4 meses e meio para você dar uma estudada nos PDFs. É uma conta básica. Uma uma estudada. Não, Alex, eu quase não vou ler PDF não. Eu vou ver vídeo aula. Ah, então tá bom. Quantas horas de vídeo aula tem naquele teu curso? Põe uma média de velocidade de 1.5. Você não vai ficar assistindo tudo que é aula em 1.x. 1.5 para cima. 1.75, um 2 e tal. Se for mais complexo, você diminui a velocidade. Se for der para acompanhar mais, vai até onde você der. Aí é a velocidade. Põe 1.5 que seja. Quantas horas de aula você tem? Vê ali. 1.5 na velocidade. Quantas horas você vai ter que assistir de aula? Ah, agora, chegou a esse resultado? Seja de número de horas estando no PDF, ou seja, número de horas assistindo a videoaulas. Lembra da Dilma? Ela falou, não sei qual é a meta não, mas quando a gente chegar lá, a gente dobra. Aí você dobra. Você dobra a meta. Por que, que você dobra a meta? Ué, porque você não vai dar só uma lida nos PDFs ou só assistindo uma assistida nas videoaulas. Você vai ter que fazer um monte de questões a mais, simulados, aulões, revisões que você vai ter que fazer, decorar as leis ali, que a gente chama de lei seca, decoreba de artigo, é, é, algum ass assunto você vai estudar tanto a videoaula quanto o PDF ao mesmo tempo. Então é uma ideia de Dobrar a meta. Então vamos lá. Eu cheguei lá à conclusão que tinha 10. Se assim, o um teu curso tem 10 mil páginas, né? aí tem que ser um concurso já de um tamanho mediano, mais parrudo e tal, para ter 10 mil páginas. Concurso de auditor da receita, não me engano, na vez que eu somente a 26 mil. Mas eu já estou falando muito lá em cima, tá? Então pega a ideia mil páginas. Né? Ah, lembra que a conta ali que dava uns 4 meses e meio? Dobra, uma gravidez. 9 meses para você ficar esperto para a prova. E aí, você tem esse tempo, não tem? É uma conta. Porque não tem milagre. Entendeu? A gente chama de concurseiro azeitona, né? Aquele que está mais. Azeitona que está mais perdido. Que a gente fala que está mais perdido que a azeitona em boca de banguela. É o concurseiro azeitona, está perdidaço, uma ca... perdido que cachorro cam... caminhão de mudança. Aí chega ali o concurseiro azeitona e fala, na live, ah, dá para passar? Eu falo, não sei quanto tempo você tem de... Não, estou começando agora. Faz a conta. Quantas páginas tem de PDF no curso? Faz aí quantas horas você vai estar por semana, dobra a meta e me diz. Não estou falando que você vai passar se dobrar a meta, não. Só tô falando para tu não passar vergonha, para ver se dá para você pagar a taxa de inscrição, para você não ser doador de taxa de inscrição. Pô, Alex, não dá não. Eu via muita coisa. Claro. Vai sair, esse ano sai, sei lá. Muito provavelmente sai o auditor fiscal do trabalho. Um monte de gente vai se inscrever. Uma concursaço, remuneração igual do auditor da Receita e tal. Vão ter umas 30 mil páginas para ler. É mais coisa com onde auditor da Receita? Umas 30 mil páginas de PDF para ler. Aí você vai dobrar. A meta, entendeu? Aí você vai ver, e cara, uma precisava de um ano e meio. É, um ano e meio. Pra conseguir pagar a taxa de inscrição e não passar vergonha. Então vocês têm que entender, se assim, qual o jogo que vocês estão jogando. É desde o vestibular. Vocês faziam um vestibular. Tinha lá o vestibular para medicina, na federal, na estadual aí do seu estado. E tinha um vestibular de algum curso menos complexo. Se existia já essa peneira natural, desde a época lá da escola, vocês lembram disso? entendeu Pô eu sei que uma coisa é fazer vestibular para medicina numa universidade pública e eu sei que outra coisa é fazer alguma área de humanas ou sei lá o que numa numa esquina para concurso também existe essa diferença mas você não conhece pessoas que passaram para medicina Sim claro aqui que eles tiveram que fazer mais um ano a mais de cursinho dois anos de cursinho três anos de cursinho depois do terceiro ano do ensino médio para encarar uma medicina para encarar um odonto, para encarar uma escola militar para encarar uma computação um curso mais difícil. É a mesma coisa com o concurso. Não teve gente que passou lá no vestibular para estudar troços difíceis? Teve. Assim como tem para concurso também. É só dar o tempo, o tempo para você saber que jogo que você está jogando agora. Entendeu? É, é qual o teu jogo para agora? Não, eu preciso de um jogo urgente? Ou eu preciso, não, eu tô mais aqui mais tranquilo e tal. Claro, colega, se você tá aqui num domingo à noite, é que tua vida profissional não tá legal. Se tivesse você não tava aqui. A única pessoa que tem aqui com a vida profissional legal sou eu, mas ninguém. Vocês não estão. Senão vocês não estariam aqui. Convenhamos, tá? Então, se você está aqui, que sua vida profissional não está legal. Mas vamos lá, ela está desesperadora? Você está morrendo afogado? Ou não, você só quer vislumbrar uma coisa melhor para o seu futuro? É essa a pergunta. Para você entender qual jogo você vai jogar. Quando você estiver é, é, estudando, você tem que ver, você tem que estar por bons materiais, do nível do seu concurso, nem maior, nem menor. Assistindo a videoaula, já falei, praticamente sempre acelerado, até porque ela ajuda a sua concentração. Quando tá falando mais rápido, ajuda a sua concentração. Se eu chegar aqui agora para você e te explicar que o melhor, o conteúdo mais aprofundado está nos PDFs e não na videoaula, você vai dormir, não vai? Não te traz concentração isso. Galera, olha só, o conteúdo é mais aprofundado no PDF que na videoaula, tá? Dorme dorme conhece. Então, se você for fazer um concurso mais pesado, você tem que dar mais pro PDF do que pro vídeo aula. Entenderam como é que eu falo? Eu falo rápido, sou carioca. Qual o jeito que te deu mais sono? O que que você se concentrou mais para prestar atenção? Eu falando mais rápido. Então, se você tem um professor ali, o professor não pode ficar falando tão rápido, senão muita gente não entende. Mas ele fala numa velocidade normal, mas você consegue dar uma acelerada. Você consegue. Tem professor que você vai conseguir acelerar para dois, dois mil. Já é mais difícil. E tem professor que você vai conseguir só 1,5. Pô, Alex, mas é um conteúdo difícil. Não estou entendendo meleca nenhuma ali que o colega está falando ali de, de, de estatística. Então, não, aí não dá para acelerar. Mas a maioria das aulas dá para você acelerar. Para você realmente poupar seu tempo. E além de poupar tempo, aumentar sua concentração. Você vai se concentrar mais. Eu, por exemplo, eu. Eu faz alguns anos que eu, eu praticamente não escuto mais música no carro, só, só YouTube. Só escuto música se eu tiver com alguém do lado. Mas aí dá briga, porque a dona encrenca quer é sertanojo, que eu não ouço nem a pau, e eu sou ouço rock, eu tenho que convencê-la ali dando um miguezinho, que ela vai ouvir um pouco de rock comigo, eu não escuto nada que não seja rock. E ela com o sertanojo dela, de vez em quando ela tem que aguentar meus rockzinhos ali, eu ponho umas músicas mais pop, anos 80, 90 e tal. Mas se eu tiver sozinho, é YouTube o tempo todo. Eu vou lá no YouTube, faço download de um monte de vídeo que eu tenho assinatura, ou se você não tiver, só botar em assistir mais tarde. É tudo 1.75. Meu padrão é 1.75. Só ouço podcast, adoro ficar ouvindo podcast, 1.75 direto. Você se acostuma, você se acostuma a ouvir mais rápido. Tem vezes, tem algum carioca falando muito rápido, aí opa, tô perdendo. Aí eu ponho 1.5. Mas quando, eu, quando é um carioca que já não fala tão rápido, ou algum assunto mais fácil de entender. E também, assim, eu não estou também estudando, né? Eu não estou raciocinando em cima do que um podcast está falando. Então, às vezes é um 75, às vezes é dois. Você na aula, você está ali com uma coisa mais concentrada, você tem que se concentrar, aumenta um pouco a velocidade para você ganhar tempo. E para você ser um concurseiro competitivo, além disso, você tem que se organizar. Você tem que ser um concurseiro organizado. Só que tem pessoas, pessoas é, de sexo feminino, que. que às vezes entende que organização é frescurite. É ter dez canetas estábilo, coloridas em cima da mesa, é fazer um monte de resumo lindo, com reguinha, ou no computador. Isso é perda de tempo. Isso, te, isso é desculpa para quem não quer estudar. Entendeu? É, você, você, é proibido de ter canetinhas coloridas e tal? Não. Mas cuidado com o excesso de frescura. Você não precisa de um resumo todo bonito para tirar foto e publicar no Instagram. Porque quando você está fazendo resumo. Você está estudando, certo? Você não está vendo Netflix, você está estudando. Só que se você perde muito tempo com isso, e aí? Enquanto você está fazendo um monte de resumo bonitinho, tem um japonês lá com garranchão, ó, só Só estudando, só fazendo questões. Enquanto você está fazendo um resumo bonito, o japonês fez 20 questões. Quem está que melhor? O Japa, que fez 20 questões com garranchão, e você lá no resuminho bonito para colocar no Instagram. Então, toma cuidado com essas coisas que iludem que a gente está estudando. Assistir a tudo que é vídeo a tudo que é live, a tudo que é aulão, a tudo que é não sei o que. É estudo? É, claro que é. Você não está vendo Netflix? É estudo. Mas acelera. Seleciona mais o que é para fazer. Sua mais no estudo, galera. Assim, estuda mais material escrito, mais PDF. Ou então assista mais aulas raiz mesmo, da teoria sua. Você tem que fazer uma base, galera. Se você não tem uma base sólida, você não progride. Os concurseiros, eles ficam pulando de, de galho em galho e nunca tem uma base sólida. Lembra da história dos três porquinhos lá e do lobo mal? Aí veio o primeiro, eu não lembro o nome dos porquinhos, tá? Também não lembro nem se eles tinham um nome. Eu só me lembro que o primeiro o porquinho fez a casa de palha. Aí chegou lá o lobo mal, acabou a casinha do porquinho. Aí veio o segundo o porquinho, fez de madeira lá, todo com Veio o lobo mau... Ui, Acabou a meleca da casinha. E o terceiro o malandrão, ó, só no tijolo. Só no reboco, tijolão, cimento. Cadê que o Lobo Mal de... derrubou a casinha? Não derrubou. Ainda ajudou os dois irmãozinhos que saíram correndo pra casa dele. É a mesma história, galera. Você tem que ter uma base sólida pro Lobo Mal, lá pro Sebraspe, pra FGV, pra Carlos Chagas, pra Vunesp pra sei lá quem, pra ela não conseguir assoprar e derrubar a tua casinha. Você tem que estar com a casinha sólida, caramba. Vamos ser o porquinho ali da casa de alvenaria e não da casa de palha, da casa de madeira capinga. Então não adianta você ficar pulando de galho em galho e você não ter uma base sólida. Você tem que ter uma base, galera. Você tem que estar com o português bem consolidado, raciocínio lógico, condicional, administrativo, claro, do nível do seu concurso e se cair no seu concurso, obviamente. Algumas matérias mais sólidas para você depois começar a brincar de pular de um o outro, mas você tem que ter uma base sólida. E você nunca vai ter essa base sólida se você estiver sempre se atropelando, estudando depois de edital. Não adianta, galera. Não adianta, você não passa, você nunca fica bom o suficiente para passar num concurso. Quando você vai fazer um concurso, quase todos já tem uma penca de gente que estava estudando para ele há um tempão. Aí quando sai o edital, você quer ficar melhor que essas pessoas? Você não vai. Não vai, ué. Você não tem essa base para você recuperar todo o tempo perdido que milhares que estavam estando só para aquele edital. Às vezes tem exceções, às vezes tem matéria para que ninguém está estando. eu falei ainda agora de agências reguladoras. Aí vai, sei lá, agência reguladora de, sei lá, da ANA, Agência Nacional de Águas. Aí vai ter lá uma matéria lá de água de não sei o quê e tá tal, ninguém estudando aquilo. Aí tudo bem. Mas o condicional, o administrativo, o, sei lá, o português, o raciocínio lógico, sei lá o que, que vai cair, tem uma galera. Um porquinho ali, ó, a casinha dele é de alvenaria, não é de palha. Se a tua casinha é de palha nessas matérias, ei, o lobo mau vai comer porquinho todo dia, meu amigo. Vai comer torresmo, linguiça, vai se esbaldar ali na panceta, vai fazer a festa com você no lombinho suíno. Você não pode. Você tem que ter uma, uma carcaça legal. Para você conseguir depois pegar as matérias diferentes que aparecem aqui. E ali. Você está estudando, você tem uma base sólida, um monte de matéria. Aí aparece esse concurso do, dos tribunais lá, eleitorais unificados. Praticamente, o é que você vai estudar mais? Direito eleitoral. Direito eleitoral, pô, na boa, tu estuda depois no edital, né? Pelo amor de Deus, eu nunca vi aqui, mas com certeza você estuda aquilo depois no edital. Mas você estuda depois no edital se tua casinha for de alvenaria, não for de palha. Se você tiver bem condicionado administrativo, português, sinológico, lógico, um monte de meleca que vão aparecer na tua prova. Que é commodity, que todo mundo tem. Hoje em dia, quantos concurseiros no Brasil você acha que são bons disso? Tem 100 mil ou mais. Não estou exagerando não, estou zoando não, estou falando sério, é mais. Que estão bem, condicionado, administrativo, português, sinológico, lógico, algumas coisinhas de TI e tal, pá, dependendo da tua área aí, vai ter 100 mil. Só que aí, aí depois vai nas diferenças. Aí você consegue olhar para os lados quando aparecem essas... Coisinhas diferentes para você estudar. Eita, joguei água na bochicha aqui. Alex, tá, e aí, cara? Daqui a pouco eu vou responder suas perguntas, tá? Galera, e aí, Alex, quantas horas eu estudo por semana? Eu, fa eu falo que esta é a, é a pergunta do concurseiro preguiçoso. Ele quer saber qual é o mínimo. Ele ainda acha que é igual eu estava em casa com a mamãe? Aí a mamãe chegava assim e falava, meu filho, amanhã você não tem prova? Tem. Então vai lá pro teu quarto, ó, são oito e quarenta, não me saia de lá até as nove e quarenta, você vai estudar uma hora. Ah, tá bom, mamãe, que saco. Você ficava uma hora lá, botava um gibi no meio do livro, ficava ali enrolando, olhando pro lado, antigamente não tinha o TikTok, no né? dia a galera deve estar em no TikTok. Mãe, nove quarenta, acabou, pronto, saiu. Você acha que é assim concurso? Não é, colega, concurso tem ninguém te cobrando, não. A galera só quer resultado. Só quer resultado. Tua mãe vai te perguntar se tu já passou. Quando chegar na festa de final do ano, vai ver aquela prima, aquela tia é, é, fofoqueira lá, que vai fazer logo a intriga na família e falar assim, meu filho, não passou ainda, não? É, você não estuda, não, meu filho. Isso. Suzenildo ali, ó. O amiguinho ali da rua, estudou e passou, já passou. Você não está estudando, não, meu filho. Tem que estudar, ué? As pessoas só querem o teu resultado. Não querem saber se você está estando uma hora por dia ou quinze horas por dia. Então, colega, estude o máximo que você conseguir. Vírgula, sem pirar na batatinha. O que é sem pirar na batatinha? Sem precisar ir para um psicólogo ou para um médico. É isso. Não precisando psicólogo para o médico, galera. Estuda. Não vai nessa onda. Ah, estuda três horas por dia que você passa em qualquer concurso. Porra nenhuma. Porra nenhuma. Mentira, isso. Não é verdade isso. Dependendo do concurso, você tem que estudar mais, sim. Tem que estudar, tem que arrumar tempo para estudar. Ou você já tem muita base. Acumulado ao longo de anos, e aí você pode encarar depois um concurso e tal estando três horas por dia. Se não, dependendo do concurso, você tem que estar mais. Véio. É claro que tem. Tem uma galera estudando mais do que você. E aí? Você não precisa estar nos que mais estudam, mas você tem que acumular conhecimento. E dependendo do nível do concurso, é muita matéria. Se você não estuda um tanto, você não se mantém atualizado, você, você esquece tudo que você já estudou. Não dá. Uma coisa é você fazer um concurso com seis, oito matérias. Outra coisa é você fazer um concurso com 20, com 30. E geralmente esses concursos que têm, <laughs> desculpa, 20, 25 matérias, uma área fiscal da vida, um fiscal do trabalho, são concursos que têm esse tanto de matéria, como eu falei, com alto grau de complexidade, com conteúdos grandes. Então é difícil você manter isso aí, que você vai esquecendo. Não é igual a escola, que você ia estudando, fazendo prova, esquecendo, estudava, fazia a prova, esquecia. está para concurso não é assim. Você tem que manter isso na caixola por um tempo. Alcance de todo mundo, colega. Desde que você saiba qual jogo você pode jogar agora. Qual jogo você pode jogar? Isso que você tem que saber. E, e você tem que entender, assim, que quando você estuda para concurso, não é igual a estudar para faculdade. É uma coisa completamente diferente. Na faculdade, você fica anotando o que, que o professor fala na aula. Você não precisa disso. Você não precisa. Você tem um PDF, você tem a degravação da aula. Então, não precisa ficar anotando o que ele fala. Você faz pequenas anotações. É, de algum toque que ele der. A AGV fala assim, cobra assim, o sebraspe cobra assado. Fica de olho na nova jurisprudência que, que saiu aí, aí você anota, as coisas e tal. Agora ficar anotando o que que o professor tá falando, não, isso tá no teu material de estudo. Isso é diferente da faculdade. Outra coisa, a faculdade, você estudava para prova amanhã. Então você se matava, virava à noite, estudava, no outro dia passava a prova, no outro dia você não lembrava de meleca nenhuma. Concurso é assim. A prova é daqui a meses, talvez anos. Então, assim, você tem que estudar de uma forma que você mantenha aquilo ali na sua caixola. Na faculdade, você sabia que ano você ia se formar, se não reprovasse um monte, igual eu, meu curso era de quatro anos, eu fiz quase sete, sei lá. Vivia sendo. O curso era muito difícil, era integral, e eu ainda ficava estudando para concurso, era reprovado. Tanto que eu passei para fiscal do estado de Minas quando me chamaram, eu não tinha diploma, perdi por dois meses. Porque eu estava estudando para concurso. Ou eu passava no concurso ou eu terminava a faculdade. Então foi uma opção que eu fiz na vida. Eu passei no concurso, não consegui terminar a faculdade, me ferrei. Mas são escolhas. É, a faculdade você sabe. Ah, você entra no normal, olha, que é quatro anos, dois anos, cinco anos, sei lá, você se formar. Concurso não é assim. Você só sabe o dia que você começou a ser concurseiro. Você não sabe o dia que você vai terminar. Não sabe? Você não sabe? Ah, mas a minha prova vai ser dia tal, Você não sabe. Você vai passar? Não sabe ainda? Talvez seja essa, talvez não. Talvez você passe, você vá trabalhar naquele lugar e um belo dia você fale: Hum, quer saber? Eu vou voltar a estudar. Eu fui fiscal de Belo Horizonte por 11 anos. Depois de 10 anos lá, eu olhei e falei assim: hum, vou voltar a estudar. Vou voltar a estudar. Depois que eu era auditor lá 10 anos. Um ano depois eu estava aqui em São Paulo. Nesse meio eu fiz três meses de curso de formação do auditor da Receita. Depois passei para São Paulo, vim para São Paulo. Aí eu sei, falei, não, agora acabou, não quero mais na minha vida, não. E o que vai te aprovar, colega, é, é, é a constância, sabe? É você se regular nos estudos, se regular ao longo das semanas, dos meses. Você vai ter semanas ruins, que vai estar quase nada. Você vai ter um mês que não vai ser tão bom. É normal, normal isso aí, são oscilações. Até time de futebol é assim, vê aí a. a que semana feliz, hein? Jesus! Ah. Que semana boa essa semana de futebol. Mas vamos lá. É, tem oscilações. Ano passado deu um monte de coisa. Esse ano agora só tá tomando esculacho. Do Maringá, toma de quatro do Fluminense e tal. Vocês sabem do que, é que eu tô falando, né? Tem oscilações. Até time de futebol é assim. Você também. Você vai ter suas oscilações. Só que a maioria dos meses, das semanas, você tem que entregar legal. Você tem que fazer uma boa semana de tudo. Tem um dia, terça-feira, que você não vai estudar nada. Mas na quarta você tem que te dar legal, na quinta, na sexta. Não é porque um dia não foi legal, igual dieta, né? Ah, eu vou começar a dieta segunda, aí segunda e terça você faz dieta, aí na quarta você come um brigadeiro, come um pedacinho de pizza, aí tu chuta o balde, né? agora segunda-feira eu faço dieta de novo, aí chuta o balde, quinta, sexta, sábado, domingo, chuta o balde loucamente. Estudo, tem muito concurseiro que acha que é assim, não é não, galera. Errou um dia, um dia não foi legal, ou por preguiça, ou porque estava doente, ou porque não estava com cabeça legal, porque tomou o pé da bunda da namorada, sei lá. Tem que recuperar isso aí. Tem que recuperar. Ah, só na segunda-feira, só na segunda-feira. Não pode, galera. Você tem que ter uma constância de estudo legal. Se você tiver uma, uma constância boa de estudo, ao longo do tempo, você consegue. Você consegue ser aprovado. Só que estudo nessa, estudar um mês igual um louco, aí da PT, não aguenta, e aí ferrou. E aí você fica um tempo sem estudar. Não dá. Ah, eu tô gordinho. Ah, eu vou subir ali na esteira, vou sair correndo uma hora por semana. Não vou, vou estourar o joelho. Vou ter um infarto, vai dar um monte de merda em mim, vai me doer a coluna. Vai, nem vou aguentar. Vou cair da esteira, sair pulando com a perna pro alto. Não vou conseguir. Aos poucos. Depois que eu conseguir um ritmo legal, aí eu mantenho o ritmo e vou aumentando os pouquinhos a carga. É igual o estudo. O estudo, você vai aumentando a sua quantidade de estudo ao longo do tempo. Até uma hora que para. Você tem um limite também. Por causa de trabalho, por causa de sono, por causa do seu organismo mesmo, tem uma hora, as ocupações diárias, você fala, não, aqui é o máximo que eu consigo estudar em média por semana, beleza. Só que você vai verificar o seguinte: que ao longo do tempo, três horas de estudo suas de seis meses atrás não tinham a mesma qualidade de hoje. Hoje, três horas é como se você estivesse estudando seis horas seis meses atrás, que você se conhece melhor, as matérias começam a se interligar. Você começa a raciocinar mais, você já pega mais o seu jeito, você fica mais esperto para estudar. O outro garganta ruim, só peraí. Ar-condicionado acaba comigo, toda live minha é assim, desculpa. É, e sem ar-condicionado eu vou ficar pingando aqui. É um ritmo que você vai aumentando, tanto em quantidade, depois vai melhorando a qualidade também. Então você começa a render mais nos estudos. Tá? Falando de organização. Hoje é domingo, certo? Domingo é o dia mundial da organização do concurseiro. O domingo é o dia que você olha e fala assim: deixa eu ver como é que vai ser minha semana. Não é marcar quantas páginas, de qual página você vai estudar, de cada matéria. Isso aí não dá certo, cara. Isso aí não, Convemos, não dá certo, tá? Vamos lá. É você chegar e falar assim: deixa eu ver como é que vai ser essa semana. É, amanhã. Pô, amanhã eu tenho que trabalhar e tal. Ah, eu tenho uma consulta, não tenho. Amanhã eu consigo estar mais, menos e tal. Faz uma estimativa. De quantas horas você vai conseguir estudar ali ao longo da tua semana? De segunda até sexta, sábado e tal. Quando chegar ali a sexta-feira, você já tá entendendo se você tá na meleca ou não. eu vou desligar o ar, vou ficar pingando de só aqui, mas minha garganta está ruim. Pronto. Ainda bem que vocês não estão me vendo aqui. Se eu começar a suar, fica mó catinga aqui, mó CC, é online mesmo, vocês não sabem. Então, quando, quando você tiver lá, ali pela quinta. Pela sexta, você já sabe como é que tá tua semana. Você já sabe se ela tá cagada ou não. Você sabe. Aí você fala assim, pô, eu ia estudar um tantão aqui de segunda a sexta. Sábado eu ia estudar um tanto e domingo eu ia relaxar. O domingo eu ia ficar de bobeira à tarde. Ah, mas quarta-feira, pô, tem jogo do Mengão. Eu vou, não vou perder o Mengão na Libertadores, não. Ah, então tá bom. Mas então e domingo à tarde que você ia descansar? Ah, domingo é meu dia de descanso. Não, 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 não. Teu descanso é quarta-noite vendo o Mengão na Libertadores. Não é do mais domingo, não. O que você prefere? É uma escolha. É uma escolha. Não tem problema você ver a quarta-feira, desde que você pague. Desde que você pague. Você também você tem que ser um concurseiro sério. Você não vai botar para ver o Mengão na quarta, o Flu, o Flu na quinta, o Palmeiras, que pô, o Palmeiras é legal ouvir no sábado, no domingo eu quero ver o Mengão de novo. Pô, aí não, né? Aí pede pra sair, né? Você tá de brinquedo, chuva vimito Quer passar para concurso para narrador esportivo? Não vai ser, nem tem concurso pra isso, então esquece. Então você tem que entender que quando você faz uma análise da tua semana, você tem direito a trocas. Pô, tipo, hoje é o di último dia do Big Buster. Não vou perder lá quem vai ganhar o Big Buster. Beleza. Tudo bem, mas então sábado e domingo tu vai estudar, né? Vai estudar direto, né? Não vai ter mais aquela folguinha, não. Ah, Alex, pô, sacanagem. Pô, meu domingo não. Ah, é? Então escolhe. Ou afinal do Big Buster ou o domingão. O que, que você quer? A escolha é tua, galera. A consciência tem que ser sua. Estudar para concurso é uma autocobrança o tempo todo, só o que, que eu falei, sem pirar na batatinha, mas você tem que se cobrar. Você tem que entender que você está jogando um jogo, que é um jogo pesado, não é um jogo de amador. Ah, eu vou eu vou fazer natação, tá. Uma coisa é você ir para natação duas vezes por semana, ficar ali nadando de boa e melhorando cada vez mais. Outra coisa é entrar para fazer natação pensando em competir. Não precisa competir na Olimpíada. Não, não é. Não precisa chegar a esse nível, mas competir na tua escola, no teu clube, na tua cidade, no teu estado. É isso que você tem que ter. Uma mentalidade a mais de atleta, que você vai ter que começar a competir para valer. E não é mais ir lá só fazer um esporte maneiro e beleza, ótimo que faça. E aí? Esse é o jogo que você tá jogando. Alex, o que, que eu faço? Eu estudo de segunda a sexta, direto, sábado, domingo também. Galera, pelo menos um pouco de descanso por semana você tem que ter, mas aí vai da época do concurso que você está fazendo, se está perto de sair o edital, se já saiu o edital ou não, e da sua rotina. Não dá para você ficar igual um robô estudando direto, ninguém aguenta isso. Mas, convenhamos, você não precisa do domingo o dia inteiro, né? Não precisa, você não precisa de um domingo inteiro sem estudar. Na boa, não precisa, não, não precisa, não tá? Pelo menos umas duas, três horinhas ali fazendo questões você pode, Alex. Eu trabalho durante a semana. Eu só consigo estudar ali umas duas horas e meia, três horas por dia. E aí? Sábado e domingo você vai ter que tirar a diferença, colega. É cansativo mesmo. Só que às vezes o que é o melhor? Você está cansado de segunda a sexta do trabalho? Chega ali no, no sábado, dorme a manhã toda. Dorme de manhã, descansa de manhã. Aí sábado à tarde, pega e domingo pega feio. De manhã e de tarde. Você vai estar tá com a cabeça melhor. Você vai conseguir estudar aquelas matérias até mais complicadas para você, que durante a semana são mais difíceis que você chega cansado do trabalho. É tudo um jogo para você entender como que é a sua rotina de trabalho, de família. Quando eu falo trabalho, pessoal, não é só trabalho de bater cartão. É, se você tem filho pequeno, se você cuida do seu pai doente, você trabalha, você só não é remunerado por isso, mas é um trabalho, entre aspas, também, você então só não é pago por isso. Então, dependendo da sua rotina semanal, você tem que entender como que funciona a, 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 a sua o seu final de semana. Essa que é a verdade. Tá, e se tua semana não foi muito legal? Você tem que estudar mais no final de semana. Porque é ali que você consegue render mais no estudo. Com a cabeça mais fresca. Tem que ser, galera. Não adianta. Ah, mas eu tenho uma namorada que eu tenho que ficar com ela o domingo, o dia todo, não sei o que e tal. Pô, colega, aí tu tá de brincadeira comigo, né? Pô, quem que tu tá escolhendo pra tua vida, sabe? Ou a pessoa entende que é um projeto seu e dela, ou não, né? Ou não. Olha, hoje. Foi hoje ou foi ontem? Foi ontem. Ontem eu tava vendo um documentário daquele Wader, sabe aquelas coisas de malhação? Pesinho Wader? Pode malhar Wader? O cara mais famoso do mundo lá, o cara que descobriu o Negra e tudo mais. Ele tinha um sonho maluco de, de, de fazer uma revista de, de musculação 100 anos atrás, lá no Canadá, de fazer essa coisa toda que virou o fisiculturismo. Foi graças a esse canadense maluco lá. Ele casou com uma mulher bonita e tal, casou com ela. Ela falou: não vai tomar essa coisa, não, você só fala disso ele 100 anos atrás. Ele falou: desculpa, é meu sonho. Ela, então, com você, eu não estou aqui para esse sonho. Aí ele falou: então a gente vai separar 100 anos atrás, quando o divórcio era um escândalo mundial, né? Devia sair até na ONU. Separou da mulher. Virou multibilionário, depois arrumou a mulher que quis e tal, parará. Era o sonho dele. Era o projeto que ele tinha. Se a mulher não estava lá com ele no projeto, só lamento. Tem três bilhões e meio de mulheres no mundo, três bilhões e meio de homens no mundo, é possível que você não ache algum sapatinho aí que encaixe no seu pé. Entendeu? Então, vamos pensar bem. Não estou falando que é para não sair terminando à toa na primeira briga por causa de estudo, não. Mas é pensar realmente com quem você relaciona. Sabe? Eu, eu tenho uma sigla para isso. É PNB pé na bunda. Ou você está com alguém que está comprando a briga com você, ou você não está. Pé na bunda, arruma outra pessoa no futuro. Só que aí que depois você for aprovado, ó, você vai estar tá mais em alta. A sua ação vai estar tá mais em alta. Não vai estar tá com aquela ação lá embaixo. Você vai poder se, se cuidar mais, ficar mais bonito. As meninas vão botar. Silicone na gengiva, vão poder fazer o que quiser, vão passar um shampoozinho que um melhor do que um colorama, um neutrox, vão usar um sabonete mais cheiroso, em vez de usar um sabonete de barra português, sabonete de coco, entendeu? Você vai poder dar uma embelezada, vai cuidar das frieiras ali, vai passar um polvilho antisséptico granado no chulé, entendeu? Um leite de rosa aqui debaixo do braço para ficar mais cheirosinho. Você vai dar uma melhorada. Aí você dá uma melhorada, você eleva teu passo, você consegue coisa, você consegue coisa melhor. Ah, então pense bem aí com quem você está convivendo tá e você tem que entender que quando você erra durante a semana se você não corrige ali no final de semana o teu cérebro se acostuma com isso o que que é isso você durante a semana você ficou vendo futebol aí chegou no final de semana ah quer saber segunda-feira eu, eu eu volto ao estudo legal você vai fazer isso de novo você vai fazer isso de novo você vai fazer isso de novo porque é assim. Agora, se na primeira vez que você erra ali, ou na próxima vez que você errar, você fala assim, hum, fiquei vendo futebol, ferrou, ferrei meu domingo. E ferrar o teu domingo, ficar estudando domingo lá e tal, quando você podia estar fazendo outra coisa, descansando, o domingo à tarde, aí você aprende. Aí na próxima semana, você fala, hum, eu vou ver o futebol, o Big Boster, ou eu vou ver o, ou eu vou, vou, vou descansar no domingo à tarde. Você já começa a pensar. O que é melhor? Entendeu? Aí você já começa a ficar mais esperto. Pode até optar pelo futebol. E aí estuda domingo à tarde, no exemplo que eu estou dando. É só para você entender, porque que assim, o teu cérebro, ele, ele sabota o seu estudo o tempo todo. O tempo todo. O cérebro vai para onde tem o um prazer, para onde tem a coisa mais fácil para ele, onde ele economiza energia. Você o tempo todo estuda mandando uma mensagem para ele que estudar é chato. Por que é chato? Você manda toda hora essa mensagem. está é chato, estudar é chato. Pô, que merda, eu tenho que estudar. Caramba, contabilidade de é novo, TI, eu não entendo essa bosta. É, raciocínio lógico, sei lá de onde vem esse PQRS. Quero que PQ, vão pra PQP da puta, que pariu. Eu não quero mais saber de PQP, entendeu? Então você começa a ficar nervoso. Aí você fala, hum, agora eu vou pra Netflix. Nossa, Netflix é tão legal. E é mesmo. É mais legal do que estudar, convenhamos. Aí, se você o tempo todo. Tá mandando essas mensagens para ele, do que que é o chato, do que que não é. E você chega ali no final de semana e, e, e você só fica dando recompensa para ele. Que beleza! Fiquei vendo futebol e agora tô aqui na Netflix. Você não vai melhorar isso nunca. Você nunca vai ter um cérebro de para te dar um alto rendimento no estudo. Você precisa realmente encarar isso aí como, um, como uma tarefa, como um esporte, como uma competição realmente que você tem que ganhar. Só que no esporte, sei lá, só ganha medalha de ouro o primeiro. Né? No Campeonato Brasileiro, tem 20 times, um vai se dar bem, quatro vão se ferrar muito para a Série B. Eu sei bem que é isso, só vai se caindo. Então o resto, sei lá, vai se consolar com aquilo. Mas o prêmio só um. O concurso não é assim, não é só um. Passa uma galera. Mas tem que estar tá bem. Tem que estar tá ali no bolo, ali e tal, para você conseguir. Senão, cai para a Série B. Não tem jeito, tá? É, é, quando você tem uma, uma. Vocês já tiveram umas semanas boas de estudo e umas semanas ruins. Quando você tem uma semana boa de estudo, você chega assim num domingo, aí no domingão do Merelão, você chega e fala assim: fala, porra, que legal, essa semana eu rendi bem. A gente até fala, né? Fala pra namorada, fala pra mamãe, fala, pô, a semana eu estudei pra caramba, pô, rendi bem. Pô, que bom, meu amor, que bom, parabéns, é, que legal, poxa, foi. Pô, fazer dieta essa semana, não comi um brigadeirinho, não comi uma melequinha, só fiquei ali na alface, filezinho de fango, ovo, é, rúcula parabéns, parabéns, você se sente bem, é, você pô, hoje eu vou malhar, aí você vai malhar às vezes é um saco ir malhar, mas depois da malhação você fala, pô, que legal aquela coisa de na academia, né é, fiz um check ali, né? e você fala, pô paguei, né, missão cumprida é a mesma coisa de um dia de estudo, depois você tem um dia de estudo uma semana boa de estudo, você sente esse prazer de falar, pô, maneiro maneiro mesmo, essa semana mandei bem, fiz uma cagadinha ou outra que ninguém é perfeito, mas mandei bem na semana Outra coisa é aquela sensação de se sentir um meleca. É de você tá gordo, tá fazendo a dieta, daqui a pouco você pega um balde de pipoca com leite condensado e come. Na hora é uma maravilha, depois você se sente o um bosta, né? Fala, caraca, não devia ter comido isso aí, que merda. Fiz três dias de dieta à toa, caguei tudo aqui. A mesma coisa eu o estudo. Ali no estudo, quando você tem uma semana ruim, chega ali o domingão no Merelão, você está cheio de peso na consciência, olhando a minha cara, te dando catiripapo aqui. Você olha e fala cara que merda você não me nada eu não vou passar nunca eu sou burro eu esqueço tudo minha memória é uma merda tem um monte de cara estudando igual uns maluco eu aqui eu não vou passar a sensação é horrível sabe então assim busque ter mais dessa sensação boa de uma boa semana de estudo você constrói isso com dias bons de estudo depois chega ali no domingo no dia de fazer seu planejamento fala pô essa semana tô legal você tá no ritmo o teu objetivo é, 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 é ter mais semanas boas que ruins é ter mais semanas com essa sensação boa do que, essa, do que uma sensação ruim. É assim que você chega lá. Você não, povo você está obeso. Você não vai emagrecer. É muito difícil alguém ficar um ano de uma dieta sem comer um brigadeiro, alguém que pô, adorava esse tipo de coisa. É difícil, mas vai emagrecer se ao longo de um ano tiver mais semanas com uma boa alimentação, malhando direitinho, do que fazendo meleca. É a mesma coisa o estudo. Você vai, progredir, você vai ter semanas ruins mas você tem que ter muito mais semanas boas do que semanas ruins. A partir do momento que você tiver, vou dar um chute aqui, tá? 80% de semanas boas e 20% de semanas ruins, você começa a se aproximar da sua aprovação. Aí você começa a ser aprovado o mais breve possível. Você começa a melhorar. Enquanto você tiver só de atraso, só pagando pecado, só de peso na consciência, aí não sai disso. Em nada na vida, galera. Em nada da vida. Nada. Seja trabalhando numa empresa, seja de o que for. Se você não tiver mais semanas boas do que ruins, você tá lascado, né? O seu namoro. E eu tô aqui, casado aqui com a minha digníssima dona Encrenca. Tem aquelas semanas, aqueles dias ali tal, que saem umas faíscas pra cá e pra lá. Se eu só tiver semana assim, sim, vai dar merda, não vai? Vai dar divórcio. Se eu tenho um dia ou outro meio chatinho, mas a maioria das semanas legais, aqui, e dona Encrenca numa boa, eu ali fazendo cafuné. Fazendo uma massagenzinha, levando um cafezinho da cama para ela, apanhando calado, quando ela me bateu, eu não vou lá na delegacia da parte e tudo mais. Tendo mais semanas boas, aí o casamento se mantém. É a mesma coisa, o estudo, é a mesma coisa a dieta, a mesma coisa, a malhação, é a mesma coisa você no trabalho, é a mesma coisa em tudo, tudo na vida, Caspita. Em tudo na vida é assim. Você tem que ter mais semanas boas do que semanas ruins. Essa que é a sua ideia. Vamos lá, pessoal, já tem um monte de comentário aqui, depois eu vou ver quais que eu consigo ler, tá? É... O seu objetivo, colega, para você ser aprovado o mais breve possível, é fazer o máximo de questões que você conseguir. Esse é o seu objetivo. Mas não dá para fazer questões sem ter estudado a matéria. Eu não acredito nisso, não. Por as exceções, tá? Eu não acredito nisso, não. Você tem que estudar a matéria e depois ó, espancar de fazer questões. Com isso, tire vícios de quando você estiver aprendendo a teoria. Muitas vezes você está listando a teoria, você acha, você tem esse vício da época da faculdade. Você estudava um troço, a tua prova era amanhã, ou se você fosse muito organizado, muito certinho, depois de amanhã, aí você tinha que estudar pra caramba, porque a prova era amanhã, ou hoje à noite, ou você acordava de madrugadão, porque a prova era de manhã ou à tarde ali, mas a prova era ali. Então você tinha essa preocupação de quando você estudava, de melhorar o seu conhecimento, o máximo que desse, porque a prova era daqui a pouco. Só que acontecia, depois você esquecia tudo. Quando você estuda para concurso, não é isso. Não é isso. Você estuda um PDF ou assiste a uma videoaula para ter um conhecimento de 70% daquilo ali. De 70 para cima, tá lindo. tá É de 70%. Você não precisa sair. Não, porque se eu não souber tudo, depois eu vou ter que reestudar isso aí. Não é isso, galera. Você vai esquecer. Você vai melhorar ao longo do tempo aquele assunto que você estudou e assimilou 70%, 80%, quanto mais você fizer mais questões no futuro, fizer uma revisada, ou ler um resumo, alguma coisa assim. É assim que você vai ganhando conhecimento no mundo dos concursos. Se você se preocupar em sair de tudo que é assunto bam-bam-bam, como se a prova fosse amanhã, você não termina nunca a matéria. E não rende bem isso. Não rende, você vai esquecer. 70%, 80% para o 100%, você vai esquecer do mesmo jeito. Então se preocupe assim, dá uma estada legal, entendeu o assunto, faz umas questões para você ó, sentir aí que uns 70% você está acertando. Segue o jogo, colega. Segue o jogo. Mais lá na frente, você resolvendo mais milhares e milhares de questões, você vai aumentando esse teu percentual. É assim que você melhora. O que, que eu acabei de falar? Teu objetivo como concurseiro é resolver o maior número de questões possível. Quanto mais tempo você ficar murrinhando na teoria, menos questões você vai fazer. Isso é óbvio, não é? E você aprende, depois que você tem uma base da teoria, você solidifica seu conhecimento fazendo questões. Então não é para ficar craque da teoria como se tu fosse fazer prova amanhã. Não é, colega. O concurso não é assim. É você entender, claro que é para estudar, prestar atenção, prestar atenção na videoaula, fazer suas anotações, prestar atenção no PDF e tal. Acabou? Acabou, colega. Acabou. Faz questões, sedimenta aquilo ali e manda bala. Você tem que entender, cara. Se você não passar, se você não fizer milhares e milhares de questões, você não vai passar. Você tem que fazer milhares de questões. Só nos PDF já tem milhares de questões. Você tem que fazer milhares e milhares. Ah, quantas questões? Sei lá, colega. A gente já fez 200 mil. Falo sério. Volto mesmo, tá aqui na live. Ex-aluno meu da minha antiga mentoria. Já passou uma pregada de concurso. Tá escolhendo para onde vai. Já fez 200 mil ao longo de alguns anos. Mas não é preciso tudo isso. Ele é recordista. Mas, dependendo do teu concurso, você vai ter que fazer milhares e milhares de questões. Você vai conseguir fazer milhares de questões se você não ficar estudando achando que tua prova é amanhã, porque não é. Ah, é? Então não era para tu estar estudando conteúdo pela primeira vez. Era para tu estar fazendo questões do mesmo jeito, revisando, decorando a lei seca. É outra história, tá? Aliás, galera, aqui essa semana eu fiz, ao longo de 11 semanas, eu fiz uma minissérie, é, um resumo do meu livro, o, o Como está para Concurso. E eu fiz 11 semanas de live. Essa semana acabou. Tá aí na descrição aqui deste vídeo. Eu chamei de CEPC. Como está para concurso? Do 1 até o 11. Tem aí para você assistir um curso de como estudar para concurso. tem tá Gratuito. 0800. Aí entra aí na descrição do YouTube. Tem aula sobre como fazer resumo, sobre como revisar, como está pós-edital, é, é, ciclo de estudo, o início da história toda, como escolher concurso. Tem tudo aí. Ó, numa sequência aí, 11. Aulinhas para você assistir. Tá aí, de grátis para você, tá? E uma delas, assim, é como fazer questões de forma otimizada. Você melhorar realmente como estudar videoaulas, como estudar PDFs. Está tudo aí mastigado para você, de grátis, o Grande dá tá isso de presente. Papa, é, é, Menino Gabriel me pagou para gravar isso para você. Está aí, ó. Para você, está de grátis aí no, no YouTube, como dizia meu filho, no YouTube. Está aí na descrição. Então, quando você tiver. Estudando? Beleza. Aí terminou uma disciplina. Terminar entre aspas, tá? Que você nunca termina, né? Terminei direito constitucional. Beleza. O que eu faço agora, Alex? Agora é questão demorada. É, questão demorada. Questão misturada. Mistura questões e faz. Alex, mas tem um assunto aqui direito constitucional que eu tô sempre errando pra caramba. Então, se preocupa com este assunto. Teve uma pergunta logo aqui, antes de iniciar a live, propriamente dita. Ah, como é que eu faço quando eu... se eu não vou estudar mais o conteúdo de novo e tal? Dependendo do conteúdo, sim. Você estudou 10 PDFs de condicional. Você está sentindo que tem três que pô, não está muito legal? Vem, estuda. Ou se você estudou o PDF, assista a videoaula. Se você assistiu a videoaula, estuda o PDF. Faz o contrário. Alguns assuntos você vai ficar embaçado mesmo. É normal. Todo, quase toda disciplina você vai ter isso. Aí você faz. Mas não estudar os 10 PDFs de novo. Você vai onde está o calo? Terminou a disciplina? Questões misturadas. Identificou onde estão os seus calos? Ataca os calos. Estuda a base teórica e questões daqueles assuntos. Ah, português, eu sempre erro regência, verbo. Pontuação, estuda de novo. Às vezes, assiste uma aula de um outro professor. É, é, aqui, você tendo assinatura, tem essa possibilidade, né? De essa maravilha de você escolher o professor. Ah, hoje já assisti a aula do, do professor A. Vou assistir agora uma aula de pontuação também do professor B. Assiste, tem assinatura. Vai lá, assista e questões, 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 questões. questões manda bala. Aí você melhora em pontuação, você melhora em regência, e aí você vai melhorando os seus carros. É assim. E vão ter assuntos que você não vai aprender mesmo direito e vai passar em concurso assim mesmo. Desde que não sejam muitos assuntos, sejam alguns. Estatística. Vai ter uma pregada de assuntos e Sei lá, sei não, mas vai conseguir tirar uma nota ali razoável se estudar legal. Não vai ser isso que vai comprometer sua aprovação. Você acha que eu passei nos concursos que eu passei sabendo de tudo? Eu é estou brincadeira, né? Um monte de coisa eu não sabia, mas a maioria das coisas, obviamente, eu sabia. Mas eu tinha meus carros, toda a matéria eu tinha, tipo, pô, se cair isso aqui, hum, acho que eu não vou acertar, não. Mas a maioria, a maior parte da matéria eu tinha que estar bem, para realmente me garantir. É, é. Outra coisa também, questões, pessoal, que facilita hoje em dia, é você ter um aplicativo, você é assinante, você tem o, o, o Gran Questões aí. Na palma da tua mão no teu celular, ah, eu tô aqui no, numa fila, eu tô aqui, pô, eu terminei de estudar, mas eu terminei de estudar esse PDF, só que faltam ainda uns 15 minutinhos aqui, pô, dava para estar mais uns 15 minutos, Dá para estar mais uns 20 minutos aqui antes de ir pro trabalho, tô esperando minha namorada aqui, que ela, que ela tá demorando a se arrumar, aí eu vou aqui dar uma estudadinha, Pego o aplicativo, três questões, faz três questãozinhas, cinco, dez. De que, Alex? O que você quiser. Você tá fazendo questões. É melhor do que abrir o Instagram. Ficar no TikTok vendo dancinha. Ah, que dancinha legal. Faz questões, caspita. Tá, tá de bobeira? Faz questões. Terminou o estudo não tem um tempinho? Em vez de ligar no Jornal Nacional ou no Esporte TV? Faz questões. Claro que tem aquela hora que você tá estafado, realmente é hora de parar. Mas se sabe, aquela hora que fala, pô, eu tô aqui vendo no Instagram, mas eu podia estar tá fazendo umas questões. Faz questões. Tá em pé no busão, celularzinho, ó. Fazendo questões, você não vai fazer questão de exatas, de contabilidade, você precisa fazer conta. Mas você faz umas questões de direito, não faz? Faz, tranquilo que faz. Vai lá, marca, aprende. Colega, ó, três questões por dia. Três questões por dia em tempo perdido. Número dois, você vai no banheiro, três questões. Vezes 365, quanto que dá isso? Quanto que dá? 1.095. 1.100 questões a mais por ano, só de fazer três questões a mais e claro que dá pra um dia você fazer três outro dia fazer cinco outro dia fazer 10, outro dia fazer 15. isso é por fora do teu estudo não precisa estar naquela matéria que estava na ordem não ah porque quer saber vou fazer umas questões aqui de condicional vou aqui fazer umas questões de português vou aqui fazer umas questões de legislação de alguma coisa regimento sei lá o que faz pô não estou muito bem em crase não deixa eu pegar aqui no aplicativo fazer umas questões de crase faz isso vai acumulando velho. Você vai acumulando ao longo do ano, são muito mais questões. Aí você vai ter uma surpresa no final do ano, você vai falar assim, caramba, eu fiz questão pra caramba, é verdade. E, e... é assim que você vai ganhando tempo e melhorando para você. E, a gente já tá, ó, dia 16 de abril, né? Já foram mais de 100 dias deixando, né? Teve até agora semana aí, 100 dias de desgoverno né? e tudo mais, de governo. É, a gente já tem mais de 100 dias no ano, né? Qual foi a sensação que você teve no ano novo? Pensa aí. Foi legal o ano novo? Legal mesmo aquele ano novo? Pô, foi maneiro, enchia a cara com meus amigos. é Mas como que tava a cachola ali e tal? Como é que tava a tua cachola? Eu acho que não tava muito boa. Se você tá aqui num domingo à noite, tua cachola não tava legal no ano novo. Você tava, porra, você não tem que passar no concurso. Eu vou começar a estudar. Ou eu vou estudar mais. Esse ano eu não estudei pouco. Esse ano eu não tenho que estudar mais. Você eu não tenho, tenho que resolver minha vida. Tem que fazer o concurso. Tem que não sei o quê. Você não tava legal, né? Qual a sensação que você quer ter no próximo ano novo, de 23 para 24? O que você quer pensar? Você quer estar porra, passei no concurso ou caramba, mandei bem esse ano, estudei pra caramba, dormi 24, que vier o traço. Vou me dar bem em 2024. Essa sensação de poder você quer ter no próximo ano novo ou você quer ter a mesma sensação de de cara de bunda que você teve no ano novo passado, que provavelmente você teve. É uma escolha sua. O tanto que você vai estudar ao longo dos próximos meses vai definir como você vai estar lá no ano novo. Não sei se você já vai estar empregado, já vai estar nomeado, já bateu o primeiro salário, eu não sei. Eu sei que você tem que sentir que ou você já passou ou que você já está bem mais perto de sua aprovação. E o máximo que você estudar até lá. É quanto mais perto você vai estar da sua aprovação. Se você conseguir passar antes, beleza, boletos pagos. Se não, que você esteja próximo da sua aprovação. E não que seja mais um ano de enrolação, sabe? Um ano sem render legal. Sabe aquele ano que tu fala, pô, que ano de merda que eu tive? Pra quê? Tem um ano melhorzinho. Como que você vai querer estar no Réveillon do ano que vem? Essa é uma ideia que eu te pergunto. E a escolha é sua. Eu não posso fazer nada por você. O grano pode fazer muita coisa por você. A gente daí. aí conteúdo pra caramba, de excelente qualidade, mas 80 ou 90% é com você, colega. É você sentar, estudar, cumprir umas boas semanas de estudo, ter mais semanas boas que semanas ruins. É assim que você vai construir e chegar a um ano novo melhor no próximo ano novo. Como dizia lá em BH, tirar o gosto de cabo de guarda-chuva da boca. Eu nunca chupei um cabo de guarda-chuva, mas não deve ter um gosto legal. Lá tinha essa expressão. Tira esse gosto de cabo de guarda-chuva da boca. Fica com um gostinho melhor. Um trident. Um brigadeiro, lasanha, é isso aí. Só que você vai ter que ter estudo até lá, aumentar a tua carcaça, construir sua casinha de tijolo, e não uma casinha de palha ou de madeira. Aí você vai conseguir ter uma coisa melhor no próximo ano novo. É, aqui, colega. Ó. Opa! Pra quem não me segue no Instagram, Prof. Alexandre Merelles. amanhã, colega, de manhã, seis e meia da manhã. Gabrielzinho botou a galera para acordar cedo, baita de uma aprovação e agora se garantindo, hein? Né? Gabrielzinho olhou e falou: eu me garanto, eu me garanto. Grana é tão bom que se você não passar, eu te devolvo a grana. Claro que você vai ter condições, né? As suas condições ali que você cumpriu ao longo do ano, que é bom, vai te trazer até uma certa cobrança. Mas Gabrielzinho matou no peito: ó, eu me garanto. Vem em mim, vem em mim que o grana tá facinho amanhã. Precinho, ó, sopa no mel para você encarar. Então, amanhã acorde cedo. Se ele botou a galera para acordar cedo, é que os melhores preços vêm logo cedo. Não, Alex, eu já tenho assinatura, vitalícia, até a minha próxima terceira encarnação. Então, beleza. Então, beleza. Acorda cedo e vai estudar, tá? Galera, eu vou ver aqui o que, que eu consigo responder aqui, que eu já vi que tem coisa demais. Vamos ver o que, que eu consigo aqui na, na correria. É... Vamos lá, vamos lá aqui, ó. Eita, como é... cortaram um monte de coisa. Vitor, acha uma boa ir pro TSE começando hoje? Vitor, depende de quando vai vir essa prova, né? Mas o que é começar, Vitor? Começar é do zero mesmo? Pode ter ficado em cima. Talvez não. Estudo o máximo que der, cara. Se for sua opção, não tem outro jeito. Galera, vocês só vão saber se dá se estudar pra caramba. Se não estudar pra caramba, <laughs> não vai saber. Então estuda pra caramba, na pior das hipóteses. Ah, e se eu não passar? Porra, galera. O não, o não, tu já tá ganho. É bom na balada. Tem uma mulher gata ali, tu olha pra ela, e se eu tomar um não? É, o não, tu já tá, meu amigo. Tu já tá de não. Mas vai lá, quem sabe, se esforça, põe um house preto na boca pra tirar o bafão, dá uma arrumadinha na sobrancelha, mexe na franja, limpa o suor aqui que eu tô lotado de suor e vai lá. Tenta lá, às vezes dá, às vezes dá jogo. Se der ruim, vai pra outra. No outro dia tenta a sorte, continua se esforçando. A vida é assim, colega, Tudo é assim, tá? É um monte de gente falando aqui de concursos, que vai fazer, que é que não vai fazer. Deixa eu ver aqui, o Islã tá rindo que lá no sul não é bisnago o nome, é cacetinho, é Pão, lá no sul é cacetinho. E depois não quero que a gente zoe gaúcho, né? Pô, brincadeira. Daiane, pensando em fazer analista do ISS Fortaleza para acelerar a aprovação, o que acha? Tirei os mínimos em auditor Minas. Daiane, se você tirou os mínimos em fiscal de Minas, você não é boba. Você já tem um bom conhecimento. Você já tá com uma casinha mais sólida aí. Encaro o analista do ISS Fortaleza. Encaro, o auditor vai ser mais pesado realmente. Mas encaro o analista, ué. Deixa eu ver aqui, Eloísa. Estou perdida depois da receita. Sem rumo, Eloísa. Você fez prova receita, você optou pela área fiscal. Se você vai continuar na área fiscal, virão outros concursos de Cefaz e de ISS aí, fora o fiscal do trabalho. Se você já estudou algumas coisas para a receita, dá uma olhada como é que você está, vê o que você se deu mal. Aquela prova também braba, né? mas mesmo assim, dá para saber que se deu mal. E veja, e mira o fiscal do trabalho, é uma oportunidade praticamente igual a um fiscal da receita. ou... Um monte de SS que vai aparecer por aí. Fabiana, vai ter mesmo um novo concurso para Receita Federal? Não, Fabiana, para mim foi confusão essa semana. Acho que foi a ministra, né? Anteontem, sei lá. Falou: ah, vai ter concurso para isso, para aquilo isso, para aqui, para Receita. Não, não tem como ter concurso para Receita. Nem saíram os aprovados desse. Vamos chamar outra leva, depois outra leva. Não, não tem. Isso aí, ela provavelmente que se referia. A, a, a nomeações deste concurso que teve agora, ou então falou a Receita chutando, chutando. Mas não, não vai ter agora não. Não tem como ter, nem pode. É proibido, é ilegal. Tem um concurso vigente com gente para ser chamada. Não pode, é inconstitucional ter outro concurso agora. Não tem como. Mas eu acredito que até o final desse governo ele faz outro. Eu acredito que ele vai chamar a galera das vagas, ele vai dobrar e vai triplicar que é a possibilidade. Ele vai chamar uma galera esse ano para entrar em 24. Uma galera para entrar em 25, uma galera para entrar em 26, e 26 ele faz concurso. Eu acredito nisso. Ou 25 até. Já acho mais difícil. Valéria, estou estudando há dois anos para tribunais. Faço em quase todo o país. Estou passando, mas preciso ser nomeado urgente. Valéria, o que, que estou passando? É tirar os mínimos ou passando dentro das vagas? Para mim, passar é dentro das vagas. Se passou dentro das vagas, daqui a pouco é chamada. Se não é, só fez os mínimos. Se não for reclassificado, desculpa, você não passou. Você só fez os mínimos, tá? Mas você está com uma bagagem, você está estando há dois anos. Você precisa ser nomeado urgente, olha aqui, ó. Será que vale a pena migrar para agências reguladoras? Valério, olha só, essas duas agências de Brasília, Distrito Federal, provavelmente vão ser menos difíceis que outros concursos que estão por aí. Então é uma possibilidade para você. Ou então, mantenha aí, faz esses TJ, já que você está em áreas tribunais, faz os TJs que estão vindo aí, TJs grandes, né? São Paulo, Bahia, Minas. É ou o TRE, é, o, o eleitoral é unificado, é uma escolha sua. Mas você está no caminho, galera. Você já está estudando, está tirando suas notas e tal, já está estudando há um bom tempo, você está no caminho. Calma, calma. Não adianta, ah, eu preciso. Não adianta, calma. Não adianta desesperar. Que quando a gente desespera, a gente começa a mirar errado, aí dá tá merda. Aí só atrasa a tua vida. Olha para onde você vai mirar com calma, decide com calma, sem desespero. Alex Silva, Tribunais Federais só aceitam nível superior agora. É, é verdade, é completamente inconstitucional isso aí que foi aprovado. Eu acredito que vai cair, mas o judiciário desse Brasil a gente nunca sabe, né? cada coisa que eles decidem, que Deus me livre, né? mas eu ainda, ainda acho que isso vai cair, tá? Para os TJs, não. Jean, esse concurso do Banco do Brasil é um bom concurso de escada. Verdade, eu esqueci de mencionar o Banco do Brasil. Verdade também, tá? Paulo, depende também da condição financeira do indivíduo. Uma pessoa de classe média alta já pensará em concurso top. Quem vem de condições mais humildes pensa em concurso mais acessíveis. Verdade também, Paulo. Verdade. É, é, é uma pessoa que, vem, pô, que já tem uma grana não vai falar que vai fazer concurso para ganhar 3, 5 mil. É, é, já vai mirar mais alto. Depende muito da vida de cada um, pessoal. foi o que eu falei no início: é a situação de cada um analisar. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver o que, que tem de pergunta aqui, pessoal. Você faz. Já acabei de calcular a quantidade de páginas só de direito condicional do meu curso, 4170. Não, não, não é isso não, você faz. Não, dá não, não, dá isso tudo não, dá não, dá não. não, não. Calculou errado aí, cara. Deixa eu ver o que tem... Jean, PDF é muito mais eficiente que vídeo aula. Para muitas pessoas, sim. Para outras pessoas, já não, já Já sente mais dificuldade. Angelina, não dá para assistir você em 2x. Né? Eu não consigo me ouvir em 2x. Eu falo rápido mesmo. Mas é que aqui é muita coisa para falar aqui na live, pessoal. E eu falo mais rápido que o normal mesmo. Conversar comigo no boteca, eu não falo tanto assim. Não. Mas eu falo rápido. Cara, eu falar rápido. Tem jeito. A regra geral, eu falo. Deixa eu ver. O que, que tem aqui de perguntas, galera? Conversa pra caramba, rola um Tinder aqui no, no chat. HD fiscal, só contabilidade leva um ano para conseguir entender e resolver os exercícios. Verdade. É isso mesmo. Arnaldo, acha que seu livro de matemática da Juspodia é suficiente para a matéria? Mais do que suficiente, Arnaldo. Pode ver que meu ser livro da Juspodia é tudo cinco estrelas. Tenho esse orgulho. Alex Silva, direito eleitoral é um retalho de leis. Verdade, Alex, mas não é, não é nenhuma encrenca grande, não. Tem coisas mil. Eu, eu posso falar as 20 matérias mais complicadas. Mesmo sem nunca ter visto, com certeza. Sem nunca ter visto direito eleitoral. Clarissa, prática de atividade física e qualidade de sono ajudam pra caramba, tá? Deixa eu ver aqui, pessoal, acabando aqui a live. Deixa eu ver. Marcelo, nem, não tenho QI elevado nem nasci nerd, então a solução é estudar para conseguir uma vaga almejada. Marcelo, a maioria das pessoas passam nos concursos, não tem grandes QIs assim não, tem então, um QI normal, um QI que consiga aprender, obviamente, não pode ser uma pessoa com extrema dificuldade, aí complica, mas o um QI normal é o que a galera passa, só que aí, ó, é estudo. Tainara, tá, quais são as principais disciplinas do concurso de gestão? Tainara, tá, a gente tem algumas lives aqui no Grand, do Anderson Ferreira, como está para concurso da área de gestão, assim que você vê, tá? Ele vai saber falar melhor até do que eu. Deixa eu ver o que, que tem aqui. Olha, falando para torcer para o Grêmio. Não, não, nem pensar, para com isso. Tava na série B igual meu tio. Jorge, vai ter concurso da Cefaz Santa Catarina para auditor? Acho que não tão cedo, tá, Jorge? Porque teve um em 2018, com aquele tempo parado ali por causa de pandemia. Acho que não, cara. Brasil, qual é o salário da DF? O que é DF? Essas duas agências que eu falei, em torno de 5 mil, pelo que parece. Deixa eu ver aqui. Mikael, fazer questões e ler logo os comentários ou deixe para ler os comentários no final da bateria de questões. Mikael, depende. Se você está com muita dificuldade naquele assunto, vai lendo, você vai aprendendo. Mas se você está fazendo as questões assim, lê só no final, tá? Lê só no final. Outra coisa, se a questão foi fácil, você acertou, não lê. Não perde tempo, tá? Ou passa o olho muito rapidamente para ver se tem alguma coisa interessante e tá? tal, beleza. Se a questão você teve dificuldade, aí você lê o comentário para você aprender mais, tá? Mas a maioria das vezes é, é. Só vai ler no final mesmo, tá? Ah, eu vou fazer agora 10 questões. Você faz as 10, depois você olha o comentário das 10. Deixa eu ver o que, que tem aqui de pergunta, galera. Só falar de futebol agora. Fui eu falar em futebol. Gia, eu estou estudando 18 horas líquidas por dia. Você está zoando, né, Gia? Tá Ninguém faz isso. Nem o um robô consegue. Ele funde, tem que carregar a bateria no meio. Eduardo, folga sábado à tarde e domingo. Acho muito, tá, Eduardo? Só se você tiver a semana bem livre mesmo, está 8 horas líquidas por dia de segunda a sexta e tudo bem. Senão, não. Brasil, terá desconto amanhã na pós-graduação? Brasil provavelmente vai ter, mas eu não sei. Tá, eu, dessa vez eu não vi o PowerPoint. Da... Às vezes eu via, eu não vi, eu não sei o que vai ter, eu não estou participando do lançamento amanhã lá não. Da, da, mas provavelmente, quando é assim, tem desconto para pós, para graduação. Aliás, agora o Gran está com 60 e poucas pós-graduações. A avaliação das pós está em 9,4 ou 9,6, arredondando 9,5. caramba, isso é um, um índice muito alto. Você tem uma avaliação de 9,5, caramba, é muito alto. O pessoal está tá gostando mesmo, cara. O Gran é top, né? Deixa eu ver o que, que tem aqui de pergunta. galera conversa pra caramba, é um monte de kkk. Eu não sei o que, que eu falei, que todo mundo tá, na, tá no kkk aqui, tem kkk pra caramba. Deixa eu ver, que, eu vou procurar uma interrogação aqui, pessoal. Últimos minutinhos, hein? Flávio, uma área que o pessoal não olha muito é a área bancária. Em agência do interior, sempre tem vaga de gerente, novato pode substituir a função. Em alguns meses já tá ganhando mais de 10 mil. Isso é verdade. É verdade mesmo. Por isso que o Banco do Brasil é uma boa opção. Tem o um pessoal também que fala umas bobagens no chat, hein? Pelo amor de Deus. Tem gente que se esforça para falar bobagem. Beleza. Samir Meirelles. Oi, Samir Meirelles. Queria ter a disciplina dos asiáticos malucos que estudam ativamente o dia todo. <laughs> tem muito mito nisso também, né? o mesmo brinco de japonês, mas tem muito mito também. Conheço um monte de japonês é bem maluco. Deixa eu ver o que, que tem aqui. Vai ter sorteio hoje? Não, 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 não. Juliano, hoje mesmo já de 100 questões. Maravilha, garoto. Otávio, vocês pretendem lançar curso para especialistas das agências como a NTT, Anta, Natel? Sim, sim, sim. Não está na minha coordenação, mas sim, tá. É um concurso grande, tem que ter. Você faz? Qual é mesmo o título da sua última live dessa semana sobre a área fiscal? Como aumentar meu desempenho em concurso da Cefaz. Se não me engano, é isso. Cefaz qualquer é coisa, manda um direct lá no Prof. Alexandre Meirelles que eu te mando o um link. Deixa eu ver aqui. Pessoal, acho que já, já foi aqui. Galera, conversa tá caramba. Juliano, vamos ser realistas. Quem está passando? A maioria estão por conta de estudar. Não é verdade, tá, Juliano? Todas as estatísticas, quando você pega dos concursos mais difíceis, a maioria dos aprovados trabalham, tá? Quando eu passei no Auditor da Receita, quando eu passei para São Paulo, e é assim até hoje, tá? A maioria trabalha. E não, não fica por conta de trabalhar. Não, não, não é só por conta de estudo, não. Com base em 15 mil questões já resolvidas. Depende do concurso, né? Na área fiscal, 20 para cima. As outras áreas, bem menos que isso. Vocês acham que resolvendo três questões por dia vai estar competitivo? Claro que não, para concurso nenhum. Eu dei o exemplo dos três enquanto você está fazendo o número dois, tá? Outras tantas no seu estudo normal. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui, pessoal. Eu acho que. Daniel, o que você acha de começar para a área fiscal agora? Acho que esse ano 2023 vai sair a maioria dos concursos da área fiscal. Não, Daniel, não é não. Ano bom de concurso fiscal foi ano passado, tá? Então, ano passado realmente foi recorde um monte de concurso estadual, mas a receita que rolou prova agora, mas começou ano passado, né? Então, assim, se você tem uma estrutura financeira e tal, papá, para começar a estar agora para a área fiscal, pode começar. Ano que vem vai ter muito concurso de ISS concurso de ISS bons, que é o último ano de mandato. Fora isso, ano que vem já começa a aparecer mais, você faz de novo. E convenhamos, foi o que eu falei: para você se preparar para o concurso de fis fiscal de peso, é um ano e meio a dois no mínimo. Então, você começando agora, você quando você tiver preparado realmente para passar no concurso, daqui a um ano e meio, dois, aí você vai estar tá na safra boa de novo de concursos. É o que você precisa. Não adianta você ter começado a estudar ano passado para fazer aquele monte de concurso ano passado que não ia passar para nada. Entendeu? Então, pelo menos você monta uma carcaça aí para estudar depois. E outra coisa, galera, você assim, não tem época para começar a estudar. É estudar. É estudar, ué. Tem que estudar. Se você está aqui, é porque você quer vencer na vida estando para concurso. Então não tem. Ah, eu começo agora, ou não. Não, não tu vai fazer quando? Entendeu? Sempre vai ter alguma coisa para adiar. Estuda. Cutrinho. Só queria agradecer por mais um domingão no Merelão. Tá precisando dos catiripapos. Obrigado, bro. Ronaldo, só tem um livro para nós, professor. Vai sair essa semana aí, saiu já minha nova edição do livro Matemática Básica para Concurso. Quando ele sair, eu faço um sorteio aqui, tá? É, Marcele, CVM e STN sai esse ano? STN eu não ouvi falar. CVM, volta e meia, tinha um boato, mas acho que tá meio frio também. Jovino, mudar de área é um tiro no pé? Sou da área de educação. Tô ouvindo. O que você chama de um tiro no pé? Cara, eu acho assim: se você tá afim de mudar, você dá área de educação, não quer mais área de educação, quer uma outra área, muda. Muda, ué. Só que muda. Entendeu? O que não dá é ping-pong. Ah, hoje tem concurso de tribunal, amanhã tem fiscal, amanhã tem policial. Aí não. Se é pra ficar numa área, vai pra essa área. Aí pode, vai, ué. Deixa eu ver o que, que tem Chicão, professor a FGV pode ser tendência para concurso fiscal estadual ou FCC? Chicão a GV está dominando tudo, né? Está dominando concurso demais. A FCC fez dois concursos recentemente, foram Pernambuco e Amapá, se não me engano, né? Que, que a GV fez? É... Desculpa, que a FCC fez e a GV pegou mais concurso. Então sempre as duas ali concorrendo. A FCC não entra em concurso federal, a GV já entra. Dominou tudo, né? Receita, TCU, CGU e por aí vai. Mas assim, sempre fica entre essas três. Na minha ordem, para mim, a melhor é FCC, segundo o Sebraspe, terceiro o GB. Mas minha ordem não interessa para nada. Né? Concurso de SERPRO, não sei, galera. André Augusto. Segundo as palavras de Kevin Durant, cracaço da NBA, o trabalho duro supera o talento quando o talento não trabalha duro. Boa, pra, boa frase, vou guardar. Galera falando, meu pescoço já tá brilhando, tá mesmo? Tô pingando de soro aqui, Guilherme. Minha garganta foi pro espaço. Esse ano tem chance de concurso da Caixa Econômica? E não sei dizer não, Leonardo. Não sei, cara. André, alguma informação sobre o concurso da Sefaz parar? Pô, teve ano passado, não vai ter outro por um bom tempo, cara. Rodrigo, qual é o melhor edital de TI para a área fiscal? Mato Grosso? Não, não. Mato Grosso é gigante. Aquilo ali é concurso de TI. Não, não. Outro. outro edital. Eu pegaria algum fisco estadual aí mais recente. Da Receita também está meio diferentão. Não pegaria ele, não. Concurso Banco Central, não sei dizer, pessoal. Deixa eu ver. Pessoal reclamando do, do curso de português que está bagunçado. Colega, você é assinante? Eu conselho. Pega o PDF da Cláudia Kozlowski. Pega as videoaulas de algum professor de que queira, que você vai fazer. Você vai, você vai ver que o nível de português aqui do Grande é bem alto. Se você está com algum PDF bagunçado no teu curso, reclama da coordenação. E, e mas é português. Português é igual bunda, todo mundo tem. É commodity. Muda de professor, muda de PDF, vai para outro curso. Se tem assinatura, vai para outro curso. Ah, o do meu curso aqui, do concurso tal, está errado. Dane-se, vai pro do lado. É português, é bunda, todo mundo tem. Patrick, pretende lançar um livro de estatística? Há uns 10 anos. Eu tenho especialização em mestrado. Já fiz o, o, o índice, já escreveu uns 5 capítulos, mas não está difícil. Outro assim difícil. Samuel, da área fiscal fica mais fácil migrar para qual área? Digo pós-receita federal. Samuel, se você não quiser se manter na área fiscal... Abre um leque, cara, para qualquer outra, porque tu estudou uma matéria bem mais complicada que tu vai ver por aí, dependendo do tanto que você estudou, né? Mas dá para ir para outras áreas, sim. Escolhe uma que você queira, aí, cara. Próxima, você faz Grande não tem notícias. Pessoal, olha só, é, é, eu acredito que eu consegui responder a, a, a bastante coisa. É, Jailson, em concurso escada, dá para tirar o mínimo focando só nas aulas de resumo? Jailson, depende do. Concurso curso se for um concurso bem mais tranquilo e tal, até dá. Mas pô, nem técnico de tribunal você vai passar com, com aula de resumo. Aí não dá não, cara, não dá mesmo. É... Pessoal, acredito que deu para conversar bastante aqui. Não sei nada de abin desse, deu para conversar com vocês, tá? Realmente aqui a minha ideia era ter um papo realista aqui com vocês, sem dorar muita pílula. Se, se realmente, de realmente mostrar para vocês que aqui a, a você estudando o que você precisa estudar realmente, pelo tempo que for necessário, esse vai ser o mais breve para você. Claro que a gente quer estar tá com o nome no Diário Oficial amanhã, mas às vezes não é possível, na maioria das vezes não. Você vai pode levar seis meses, pode levar um ano, pode levar dois. Só posso dizer para você que a recompensa é muito grande e compensa realmente. Você, dependendo do qual você for aprovado, você resolve a vida financeira, ou para sempre, profissional, ou para sempre, ou por um bom tempo. Pelo menos tira, tu, tu começa a respirar, sai a água aqui do, do teu nariz, tá? Você já começa a ter uma vida profissional melhor. E aí você consegue fazer planos porque você quiser para a sua vida. Contem com a gente aqui no GRAM. Nós estamos sempre aqui para vocês com excelente qualidade aqui. Quem não é assinante ainda, não perca a oportunidade que vai ter amanhã bem cedinho ali com o Gabriel, Aragonia, a galera. Mostrando para você uma excelente oportunidade aí. Pessoal, muito obrigado pelo domingo à noite. Estou aqui, parece que estou uma sauna, mas vamos lá. Uma semana de muito estudo para vocês. reflitam, reflitam pelo papo aqui que a gente conversou. Eu gostaria muito de ter ouvido muita coisa aqui quando eu era mais novo. Tem aí essa oportunidade de você refletir um pouco. Um grande abraço para todos e uma semana de muito estudo.